Fala galera, beleza? Aqui é Robson, mais um vídeo aí sobre o nosso Autopixel. Esse vídeo aqui vou estar mostrando para vocês como que usar o site Tracked para ver filmes e séries no nosso Pixel, tá? Eu tô aqui no site do Tracked, tá? Essa é a página inicial dele para quem não tem cadastro. Como vocês podem ver ali embaixo, ali tem vários. Esse site funciona com vários aplicativos, vários sistemas aí, tá? Mas vamos focar mais no nosso CanoCore. Então, para você entrar no track aqui, você vai ter que fazer um cadastrinho simples aí, tá? E-mail, username, password, tudo certinho, tá? Como eu já fiz aqui no outro navegador. Tá? Você vai, faz o cadastrinho certinho, join track. Aí você vai pro entrar, né? Vai entrar nessa página aqui que eu deixei preparado aqui. Tá? No caso, seria essa página aqui. Tá? Essa página inicial, depois quando você faz o cadastro, você tem ali os dados, que você já assistiu, séries, filmes, tudo certinho. O que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos entrar aqui em Movies. Tá? Para mostrar os filmes que tem. Tem vários filmes aqui, ó. Tá? Esse aqui é o, como se diz, o trend dos filmes, tá? Que tá mais na moda aí, tá? Você pode procurar o filme também, tá? Então, como que funciona aqui? Vamos entrar em um filme aqui. Vamos aqui em Thor Ragnarok. Voltei aqui, peraí. Eu tô mexendo no tecladinho aqui que é meio complicado, então por isso às vezes volto aqui. Vou entrar aqui em Jumanji aqui, vai, só para ficar mais fácil aqui. Então, quando você entra num filme aqui, o filme vai te dar todo o release, os atores, quem fez o filme, tudo certinho, tá? O que que nós vamos fazer aqui? Tá vendo que aqui tem essas opções aqui, a DD True Story, a DD True Collection, tá? Nós vamos colocar aqui em a DD True Collection, e apareceu ali You Collect Jumanji Welcome to the Jungle, tá? O que que acontece? Aqui, esse site, você não vai ver o filme, tá? O Tracked, ele funciona como se fosse um organizador de vídeos, tá? Assim, tipo, o que que você for assistindo, o que for via o Tracked, o que que você for assistindo, ele vai marcando o que você já viu. Tipo, se você tá vendo uma série e tem vários temporadas, tá, vários episódios por temporada, você vai vendo o que você já assistiu, o que deixou de assistir, e o programa vai marcando tudo para você. Mas esse não é o principal motivo que nós estamos utilizando ele. Nós vamos utilizar ele para assistir vídeos no nosso code, tá, no Pixel, tá? Essa parte que eu tô mostrando aqui, a parte do Tracked no próprio Pixel, para ficar mais fácil para fazer um vídeo só, para não ter que ficar editando o vídeo. Porém, essa parte do Tracked aqui, o ideal seria fazer ela no celular, tá? Por quê? Agora vamos para a parte do Pixel, tá? Aqui no Pixel, nos addons, vou mostrar para vocês aqui no Quasar, tá? Temos o Quasar aqui.
vou clicar com o botão menu em cima dele, tá? E ajustes de addon, tá? Então, nós vamos procurar aqui em avançado, nós temos aqui a opção tracked, autorizar quasar, tá? Como que funciona aqui? Tá? Aqui quando eu clicar em autorizar quasar, tá? Funciona da seguinte forma. Quando eu clicar aqui, vai aparecer um código na tela, tá vendo? Visite https tracked.tv barra activate enter e o code, tá? E aparece aquele código ali, tá? O seguinte, aquele código você vai lá no site do Tract e vai digitar ele, tá? Deixa eu só anotar aqui o código. Para digitar lá. Então, essa parte aqui é mais fácil fazer no celular porque você já digita no celular, tá? Mas como eu estou mostrando para vocês no Pixel, eu tenho que anotar aqui o código e digitar lá. Então, voltando ali pro navegador. Eu deixei aqui preparado aqui o Activate, tá? Então aqui nessa parte você vai digitar o código que foi gerado lá, tá? Então vamos digitar aqui. Digitou o código, você vai em continue. Pedir para autorizar o quasar, você clica em Yes. Aí ele foi autorizado o quasar. Voltando ali pro code, vamos dar um OK aqui e aguardar um pouquinho porque vai aparecer ali a mensagem. Aparecer a mensagem que foi autorizado o quasar, tá? Então nós vamos dar um OK ali. E agora como que funciona aqui no Quasar, tá? Vamos entrar ali no Quasar. Você viu que eu adicionei o filme Jumanji ali, tá? Então adicionei ali. Aí tem a opção aqui em filmes, tem Tract aqui, Tract coleção. Então você viu que eu adicionei Jumanji lá, ó, ele já aparece aqui pra mim. Tá, então eu adicionei lá. E aqui, apesar de eu ter adicionado lá, aqui eu consigo assistir o filme. Então se eu der OK aqui, ele vai procurar as fontes do filme. Então aqui eu tenho as fontes dos filmes que eu posso ver de Jumanji. Entenderam como que funciona? Eu adiciono lá, então eu não preciso ficar procurando nos addons o que assistir, ficar procurando. Eu adiciono lá, eu adiciono no Tract e entro no. Quando eu entrar no Quasar já está adicionado. Mesmo aqui, vou mostrar aqui também, em séries, tá? Coisa muito legal. Se eu entrar no track aqui, eu tô assistindo Supernatural, tá? E ontem saiu Money Heist aqui, na Casa de Papel, tá? E Supernatural ontem saiu um capítulo novo, um episódio novo, tá? Aqui pra mim, ó, eu entro aqui e eu já tenho aqui o episódio novo que saiu,
Foi o 1616, que é o Scoob Natural. Pra quem acompanha Supernatural aí, o que saiu ontem lá já tem aqui disponível aqui no pelo Threat. Nenhum addon de vídeo aqui você vai ter essa rapidez em adicionar capítulos que já saíram já no dia anterior lá nos Estados Unidos, tudo certinho, tá? E outra coisa, o Threat ele não funciona só com o Quasar, tá? Vou mostrar aqui. Vários addons também funciona com o Threat, no caso aqui. No caso que eu tenho aqui, ó. Eu tenho Neptune Rising aqui, tá? Como que ele funciona? Você vai aqui em Tools, Ferramentas e Accounts. E ali tem o Threat para você autorizar. Então eu já fiz a autorização ali. O Threat, tá? O Robson Keeper ele já está autorizado ali já. E a mesma coisa que eu mostrei para vocês no Quasar, eu posso ver aqui também. Tá, no caso aqui, vamos TV Shows. Meu My TV Shows Collection. Eu tenho lá na Casa de Papel Sobrenatural. Então, tem aqui, ó. Eu tenho aqui o episódio que saiu ontem e Sobrenatural. Aqui, se eu clicar para pesquisar, ele vai procurar as fontes. O que pode acontecer aqui? Ele pode não achar uma fonte disponível, tá? Qual que é a diferença aqui do Quasar pro Neptune Rising ou pro outras coisas? O que muda é a fonte, né? O Quasar é a fonte torrent, tá? O Neptune Rising vai procurar em fontes HTTP ou fontes de streaming, tá? Mesma coisa que funciona. Mesma coisa que no Neptune Rising funciona no Covenant, tá? No Covenant, no Elysium, no Exodus, no Uranus, tá? Então, o que funciona no Quasar funciona nesses sites também, tá? Então, só para mostrar mais um aqui, só para vocês verem como que já é adicionado rapidamente, tá? Então, eu vou voltar ali no navegador. Star Wars ali, né? Jedi. Eu nem vou entrar nele, tá? Aqui tem a coisa aqui, ó. Aqui é a DD to Collection. Essa pastinha verde. Então eu vou clicar aqui. Star Wars, a DD to Collection. Foi adicionada à minha coleção. Então eu vou voltar ali no Code. Vou entrar aqui no Quasar. Filmes. Track coleção. O que foi? Adicionei ali rapidinho, ó. Já tá aqui Star Wars The Last Jedi. Aí você vai clicar aqui e vai procurar as fontes no torrent. Então aqui nós temos a fonte do Star Wars no Torrent. Se eu for lá no aqui no mostrar no Uranus aqui, eu vou entrar aqui. Eu também já configurei já. Coisa aqui, ó.
Os mesmos filmes que estavam, que eu adicionei lá no coelho, tá aqui, ó. Então, aqui, se eu clicar aqui, ele vai procurar as fontes também. Só que aí as fontes vai ser diferente do Quasar, no caso, né? Vocês viram ali que as fontes ali no Quasar ali foram todas torrent, né? Você pode ver Pirate Bay, Magnetic DL. Aqui as fontes serão diferentes. Então, como pode ver aqui, no Uranus já tem outras. São outras fontes. Ó. Aí se, já são directs, já são links direct, direto em outras fontes. Ó. Certo? Vou explicar aqui. O Uranus, Êxodos, Spectro, Cover, Delizium, eles todos têm a mesma forma de trabalhar, é o mesmo conceito, tá? O que muda de um para outro é onde que eles procuram as suas fontes, tá? Essa é a diferença de um para o outro, mas o esquema de autorizar o Tract funciona da mesma forma que eu mostrei no Neptune Rising, funciona nos outros addons aí, tá? Infelizmente, o único problema é que dificilmente vai ter filme dublado, tá? Todos vão ser filmes na língua original e você vai ter que adicionar a legenda no pelo da forma tradicional que se adiciona a legenda, tanto no Quasar quanto nos outros programas, ok? Então é isso, galera. Isso, eu queria mostrar isso aí para vocês. Se for interessante aí para vocês, tomara que seja, que o vídeo foi de boa utilidade. Até a próxima, galera, e